vai ser punk, mas vai ser muito legal. Vai ser muito massa. Meu Deus, e a dança? Socorro. Tá muito lindo, gente. A gente vive essa emoção, a tia da noiva. Muito feliz também. Tô vivendo como se fosse minha filha. Oi! Lavar meu cabelo, secar meu cabelo e desço. Tá. Aí a gente já faz um brinde, tem champanhe ali. Vem! A gente vai começar a fazer checklist. E a mesa dela é só de baleiro, tá, gente? Só baleiro prato. Eu conheci ele. Ele era meio popularzão da escola, assim. Na época a gente era bem novinho. E ele era meio um galã, assim, da escola. Eu acho que ela tinha uns 11, 12 anos. E eu falei para meus amigos, assim, sabe? Cara, pensa, menina bonita. E a festa, a gente costuma dizer que foi uma festa que não incomodou. Todo mundo diz, meu Deus, uma correria da festa. A única correria hoje é a lista para organizar as mesas, só. Foi muito tranquilo, foi muito relax, assim, a gente vem... Quando a gente diz, pô, estamos planejando há 2 anos, parece que, meu Deus, que loucura, planejando há 2 anos. Mas não foi, foi assim, a gente escolheu a igreja com calma, a gente escolheu o lugar com calma, a gente foi fechando cada profissional com calma. Então a gente costuma dizer que o nosso casamento é planejado. O único planejamento que não foi feito, infelizmente, foi a morte do meu pai. Meu pai é um cara tão fantástico que eu entrei dentro da cabeça dele e eu pensei, o que meu pai ia me responder nesse momento, sabe? E a certeza absoluta que ele ia me responder, cara, por minha causa, tu não vai deixar de fazer. Mas é porque realmente meu sogro era muito especial, assim. Ele era um paizão de todo mundo. A minha primeira lembrança do Gui é no dia que ele foi pedir a mão da minha irmã em namoro, que eu cheguei na porta da minha casa e a minha irmã falou tipo, ai sim, o pai disse sim, o pai disse sim. Daí ela tava tipo muito feliz e daí eu saí e eu vi ele pela primeira vez, assim. Que eu tenho certeza que o noivo não vai fugir. O noivo vai vir. Eu sempre sonhei com uma família, sempre quis ter a minha família e eu sei que o Giga também, esse é um dos sonhos da vida dele. Tipo superstar, assim. Então, vai! Volta, tem que apertar com vontade! É muito bacana a gente ver, desde a formação do colégio, que a gente era namorado, e seguir para uma faculdade, seguir na faculdade inteira juntos, que a gente está numa fase produtiva, a gente entende que hoje é a grande produção, né? Até agora, até quando a gente está noivo, a gente já está noiva há 2 anos, sempre foi muito dividido, assim, sempre foi namorado mesmo, assim. E eu acho que isso é legal porque a gente consegue viver cada fase do jeito que ela tem que ser, sabe? Eu não sei, é que nem eu falei, é isso, mas ela vai estar indo pro caminho dela, então, sei lá. Eu só quero que ela seja muito feliz. E eu sei que ela vai ser. Com ele.
uma nova fase na nossa vida, mas é um reforço, assim, é um reforço do que a gente já vem vivendo há muito tempo. A gente tem encarado esse casamento, assim, com muita felicidade, muita tranquilidade, assim, então eu acho que hoje não tem muito espaço para tristeza, tem espaço para emoção, emoção e coração batendo e muito amor, mas tristeza não. Tudo que eu fiz para me arrumar foi pensando em te agradar. Assim, tudo que eu pensei em colocar hoje foi porque eu sei que tu vais me achar bonita. É isso que eu quero ouvir de ti. Então, eu tenho certeza que você vai estar linda também. É daqui até a eternidade. Beijo. But you needed proof. You saw her waiting on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. Well, she tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from the lips she drew the hound. Quando é que você, Guilherme, será feliz? Quando perceber que faz a esposa feliz. E você, Marcela, será feliz quando perceber que faz o esposo feliz. Porque a vida de vocês é um reflexo de doação. Quanto mais se doarem, mais vão amar e mais serão felizes. It's not somebody who's seen the line. It's a call and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah.
amigo velho, eu te desejo sorte, desejo tudo de bom. Desejo sorte, desejo tudo de bom. Vou com você até a morte. Eu sei você faria o mesmo. Amigo, você faria o mesmo. Eu sei você faria o mesmo. Amigo, você faria o mesmo. Amigo velho, eu te desejo. Desejo tudo de bom. Vou com você até a morte. Eu sei você faria o mesmo. Amigo, você faria o mesmo. Eu sei você faria o mesmo. As batalhas vencidas com você e as risadas que ainda vão. Amigo velho, amigo velho.